Um homem que, segundo a polícia, é egresso do sistema prisional, ele voltou a se envolver em crime no Nordeste Mineiro. Ele foi preso dormindo na casa da mãe. É, o caso foi registrado na cidade de Ataleia e o Fantoni está de volta para repercutir isso aqui com a gente, né, Fantoni? Olha, Comédios, o cidadão estava na casa da mãe dele, dormia e quando acordou, deu de cara com a polícia. Dentro de casa, ele tentou fugir, tentou escapar, mas foi contido pelos policiais militares e levado para a delegacia de Ataleia para ficar à disposição, depois transferido para Teófilo Otoni, onde foi apresentado o delegado de plantão. E aí nós temos a pistola e a espingarda, mais porções de drogas que estavam na casa. Mas o que mais tem sobre esse cidadão? O detalhe é que ele saiu recentemente do sistema prisional, onde parece não fixou bem as ideias do processo de ressocialização e voltou a portar essa arma de fogo, essa pistola, em via pública, e isso foi denunciado à polícia. O setor de inteligência foi lá, fez o monitoramento e ontem foi o dia das polícias, das equipes. Está aí o sargento Chaves chegando com o cidadão, juntamente com o tenente Frederico, até a delegacia, com o cidadão preso. Por quê? Ele andava na rua com essa pistola, estava envolvido, segundo informações, com o tráfico de drogas, e quando a polícia foi à casa dele, apreendeu tudo isso, ele foi levado para a delegacia e possivelmente será devolvido ao presídio para passar por mais uma etapa do processo de ressocialização, Nicomedes. É, processo de ressocialização que nesse caso parece que não deu certo, né? Volta a se envolver em crime aí. Aí não tem o sono do justo, né, Fantoni? Aí é perturbado mesmo, não tem jeito não. A polícia vai lá e vão lá pra você responder. Obrigado, Fantoni Pesso.